Ó, a Prefeitura de Goiânia abre inscrições para o programa Vida Ativa. Guilherme Alves volta ao vivo com a gente para contar um pouquinho mais sobre isso, porque esse programa oferece atividades esportivas gratuitas em 20 pontos da cidade. É isso, Guilherme? É isso, Manu. Dá até vontade de pular na piscina, né? No calorão desse aqui. É uma das modalidades. São 20 pontos, viu, Manu? Aqui na capital, o Valderi Júnior, da presidente da Getu, está comigo para falar sobre essa oportunidade. Inclusive, nós estamos em um dos pontos, né, Valderi? Bom dia. Bom dia, Guilherme. Bom dia, Manuela. Bom dia a todos que nos acompanham. Sim, esse é o programa Vida Ativa. É um programa de lazer e esportes da Getu. Né, um programa que tinha 3 unidades, nós ampliamos na gestão do prefeito Rogério Cruz para 20 unidades e aqui no Clube do Povo da Noroeste é um dos pontos. Aqui dessas quase 20 modalidades também, são 9 praticadas aqui, aquazumba, hidroginástica, natação, futebol, artes marciais, karatê, muay thai, dança, ginástica laboral, tudo isso inteiramente gratuito para todo cidadão goiano e goianiense. Nós estamos ampliando para 1.800 vagas nos 20 pontos de atendimento da Prefeitura de Goiânia. Lembrando que temos mais 2 clubes, o Clube do Povo na região leste de Goiânia, que começa também as atividades agora no próximo dia 15. O Clube do Povo da Morada Nova, lá na Vila Redenção, Crimeia Leste. Todos esses pontos são acompanhados com profissionais do programa Vida Ativa, são funcionários, servidores da Getu. É extremamente qualificado para poder proporcionar entretenimento, lazer e esporte para as pessoas. Lembrando que contempla todas as idades, jovens, adultos, pessoas das melhores idades. Então a gente orienta que procure a sede da Getu ou ligue no 3524-1180 ou também no site da Prefeitura, na aba Getu Vida Ativa, e faça sua inscrição. 1.800 vagas, corra, já faça sub, que ela é limitada, Guilherme. Melhor de tudo, não paga nada, né? Melhor de tudo, não paga nada. É o bonito da gestão do prefeito Rogério Cruz, garantindo as políticas públicas inteiramente gratuito, né? Esse programa ele já tem mais de 20 anos na Getu e agora a gente está expandindo, ampliando ele para melhor poder contemplar a cidade de Goiânia. Ô, Manu, e eu vou até pegar minha colinha aqui do lado do Valderi, é o seguinte, porque são muitas modalidades, eu acho interessante a gente falar, mesmo que rapidinho aqui para o pessoal que quer participar do Vida Ativa, por exemplo, tem ginástica localizada, atividade funcional, alongamento, tem aferição de pressão arterial, controle de glicemia também, para cuidar um pouquinho da saúde, né, para acompanhar, tem hidroginástica, natação, tem muita coisa, ginástica cerebral, e a gente tem todos esses locais que ele bem disse aqui, viu? Uma excelente oportunidade. Ô Guilherme, sem dúvida alguma, e é igual você falou, né? Tem para todos os gostos. Tem para quem gosta da atividade mais pesada, tem para quem gosta de uma atividade mais tranquila. Deixa eu só aproveitar, a Sara vai me matar, mas eu vou aproveitar a participação. Você falou que tá calor aí, eu tô vendo que a turma tá até limpando a piscina aí e tudo. Na hora que eu saí de casa, tava chovendo, tava fresquinho. Sol abriu já, então? Abriu, inclusive, a gente tem algumas nuvens no céu, mas o sol saiu brilhante. Inclusive, quando a gente estava vindo para cá, para a região noroeste, ainda chovia, né? A gente encontrou desde o Bueno até aqui uns pontos de chuva, o trânsito lento, porque quando chove em Goiânia a gente sabe que o trânsito fica lento. Olha que sol mais lindo esse de sexta-feira 13, Manu. Nossa, é mesmo, né? Obrigada, Guilherme, que detalhe, né? Sol lindo, dia lindo, então, para começar a fechar as férias da meninada, que a turma já está na contagem regressiva para voltar para a escola, né? Obrigada ao secretário pela participação. E a gente viu a turma limpando ali a piscina para todo mundo já poder fazer as atividades, hidroginástica, natação, tudo, que essa piscinona linda aí, hein? Se fizer calorão, ô, delícia!